Fala aí galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilos? Aqui quem fala é o Gen03. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. É uma grande honra, uma grande satisfação ter vocês por aqui nos assistindo. Galera, eu vou fazer esse vídeo aqui, é um teste de performance para ver qual que é o máximo da FZ15. Qual que é o máximo que eu vou conseguir atingir aqui com ela. Sei que vai ter gente falando aí, eu sempre falo isso em vídeos que eu faço teste de performance. Você vai falar, ah, mas tá fazendo aí o top speed na descida. Bom, galera, é o que eu falo sempre. Não tem como aqui na minha região eu pegar um retão. Aqui não tem retão. Então eu vou ter que usar o que tem. E a intenção aqui é eu ver até onde ela limita para conseguir chegar aí no top speed. É uma moto bem esperta, viu galera? Impressiona bastante. Que eu cheguei ali foi 119, não chegou a cortar. Eu acredito que ela vai um pouquinho mais. Depois de amaciada, galera, eu creio que ela vai mais, tá? A moto tá, não tá amaciada ainda. Galera, foi o máximo que eu consegui. Como falei pra vocês aqui, eu não tenho um retão pra fazer top speed, eu tenho que... Aqui é desse jeito, é sobe, desce, sobe, desce. E quem faz top speed na subida é foguete, não é moto. Aqui é um vídeo bem simples, prático e objetivo. Eu acredito que ela vai mais se tiver aí uma reta um pouco melhor, não tiver esse trânsito, e depois que ela tiver amaciada. Aqui ela não tá 100% amaciada ainda, galera. Esperar aí pra ver. E com o tempo aí, eu acredito que ela passe um pouco disso, porque ela usa o mesmo motor da Crosser. Eu tive Crosser 150. O máximo que eu consegui na Crosser foi 138 depois de amaciada. Então acho que ela chega nesse mesmo nível. Por enquanto esse foi o máximo aqui que eu consegui com a FZ15. Ouvi dizer que ela tem uma margem de erro muito pequena em relação à medição de velocidade das outras motos da Yamaha. Se isso é verdade ou não, não tenho como confirmar para vocês por enquanto. É só coisas que eu li em sites de notícia de moto. Se é verdade a nossa parte que ela tá com o painel marcando uma velocidade mais fiel em relação às outras motos, por enquanto eu vou ficar devendo essa informação. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Forte abraço, fiquem com Deus, tamo junto e vamos que vamos.